Sem empurrar. Já para na frente, sai o próximo da fila. Vai, abre bem a perna, já tá passando. Abre bem que já tá passando, amiga. Agora não, tá aqui. Vamos lá, o Daniel vai ser o primeiro. Vamos lá, Daniel, passando embaixo do túnel aí. Abre bem o túnel, turminha. Abre as pernas aí, abre o túnel. Daniel tá passando. Não, sem empurrar. Fica aí, levanta. Vai, Levi. Aê, tá passando bem. Pode passar. Vai, Ana Clara. Abre a perna. Aê, vai passar. Abre bem a perna. Aê. Vamos ver o Davi próprio. É, passou. Já vem o próximo. Vai, passa a próxima. Tá passando. É, pode passar assim também, tá nadando. Vai que tem uma que tá nadando. Isso, pode passar nadando. Quem quiser passar nadando, pode passar nadando. Vai, abre a ponte. Tá quase chegando. Abre a ponte. Tá quase chegando. Tá quase chegando. Abre a ponte. Chegou!